O programa Cá Entre Nós acompanhou a qualidade dos vinhos brasileiros na maior degustação do planeta. Cerca de 1.000 pessoas de todo o Brasil e do exterior degustaram na taça as 16 amostras mais representativas de vinhos brasileiros da safra 2017, mas sem conhecer os rótulos. A 25ª Avaliação Nacional de Vinhos contou com 327 amostras inscritas, 59 vinícolas participantes e um time de degustação de seleção de 118 enólogos. Confira nessa edição do Cá Entre Nós as entrevistas com Daniel Braga, sommelier, e com a jornalista especializada Lilian Lima. Olá, amigos do programa Cá Entre Nós. Estamos aqui na Avaliação Nacional de Vinhos, 25ª edição. E vou conversar um pouquinho agora com a Lilian Lima, que já foi nossa entrevistada aqui no programa, mas volta cheia de novidades aí sobre o site, a plataforma, as boas coisas da vida. Tudo bem, Lilian? Um prazer te reencontrar. Tudo bem, Karina. Prazer, ainda mais aqui no meio de tantos vinhos, né? Num dia tão especial. Eu queria que tu me falasse um pouquinho da avaliação. Tu já participaste de várias, né? E como é que tem sido essa evolução ao longo dos anos? A gente está na 25ª edição. Queria que tu me falasse um pouquinho dessa em especial. Essa é a minha quinta participação na Avaliação Nacional e é muito bonito de ver a evolução do vinho brasileiro ao longo desses anos, né? As vinícolas investiram em tecnologia, investiram em várias formas de produzir o vinho e melhorar a qualidade do vinho brasileiro, e a gente percebe na taça, né? Por mais que a gente tenha dificuldades muitas vezes climáticas em algumas safras que não permitem vinhos de extrema qualidade, a gente vê a qualidade do trabalho que tem sido feito pelas nossas vinícolas. E hoje a gente viu aqui 16 exemplares excelentes que vão estar aí a partir do próximo ano já nas taças dos brasileiros. Tu fez também um curso, né? Tu especializou bastante na questão, como sommelier, me parece, é isso? Sim, eu sou sommelier internacional pela FISER, que é a Associação Italiana de Sommelier. Também sou sommelier pela ABS, Associação Brasileira de Sommelier. E me especializei principalmente porque comecei pelo site, né, a falar sobre vinho, mas também a dar cursos. Dou cursos voltados para mulheres, cursos presenciais, e agora estou trabalhando na produção de um curso online, que já deve ser lançado até o final desse ano. Pois é, os cursos online agora estão acontecendo bastante, as mulheres principalmente estão procurando bastante os cursos online, e é uma tendência, né? Sim, a gente está com a tecnologia inserida em todos os momentos, e com a vida corrida às vezes, e deslocamento, eu moro em Porto Alegre, numa capital, então às vezes tu não tem tempo, ou tu tem medo, é por insegurança de deslocar, e tu tá em casa, tá no conforto do teu lar, tu consegue organizar a tua agenda e parar naquele momento. Eu tenho 5 minutos agora, é os 5 minutos que eu vou fazer o meu curso. Então, às vezes, aí até uma escola acaba inviabilizando. E ele surge, o curso online, também pela minha dificuldade. Eu sentia isso das minhas alunas, assim. Fechar turma, fechar horário. Às vezes, ninguém podia no mesmo dia. Todo mundo tinha interesse, mas ninguém podia no mesmo dia. Então, o curso online surge para essas pessoas, para facilitar a vida delas. Tá, e a avaliação aqui, Nacional de Vinhos, o que, que a gente poderia falar a respeito dos vinhos, principalmente porque a gente degustou, provou, experimentou, cheirou, sentiu, analisou de várias formas. A gente começou com vinhos base. O que, que seriam os vinhos base para explicar para o nosso telespectador dos espumantes? Aqui, o vinho base seria o vinho branco que vai virar a base para um espumante. Normalmente, as pessoas que não estão acostumadas, né,
acham muito difícil de degustar esses vinhos, porque no espumante a gente espera que o espumante seja ácido. Então esses vinhos, como ainda eles não têm a perlagem, eles estão muito crus, todos esses vinhos estão crus, porque eles vieram da recente safra. Então ele é extremamente ácido, ele incomoda muita gente. Tem gente, inclusive, que não faz bem beber esse vinho, porque não está acostumada. Mas ali, nesse vinho, a gente consegue perceber como que vai ser esse espumante. Ali a gente já tem uma ideia, pela acidez, pela questão do grau de açúcar, como é que vai ser esse espumante. É o início, assim, ele já nos dá uma pista. E a gente teve excelentes amostras aqui hoje. O espumante brasileiro, ele é internacionalmente já consagrado e o mundo já sabe que a gente faz um bom espumante. E a gente viu hoje aqui pelas essas amostras também. E o Merlot também tá crescendo bastante. A gente teve algumas amostras aqui de Merlot. Queria que tu me falasse um pouquinho do Merlot nacional. É, o Merlot também brasileiro já é consagrado, né? A gente ouviu ali de uma das juradas dizendo que numa degustação que ela participou, de 10 Merlots, 8 selecionados eram brasileiros, né? É, a gente viu duas amostras, a gente dava para perceber assim, a diferença que era do mesmo vinho, diferentes vinícolas trabalhando ali de diferentes formas, né? Até tinha uma pessoa do meu lado que participava pela primeira vez e dizia assim, encantada, nossa, não parece, como são diferentes esse Merlot do anterior que tínhamos provado. Porque ali está a mão do enólogo, né? O terroir, no caso, ele agrega clima, videira, solo, região e também uma importantíssima mão do homem. A mesma uva pode dar diferentes vinhos da forma como ela vai ser extraída. Se eu pegar a mesma uva e entregar para dois enólogos, vão sair dois vinhos. Porque cada um extraiu de uma maneira, e isso é o bonito do vinho também. A gente pode perceber aqui nessas amostras hoje, em duas delas, que um vinho que podia ser guardado por muito tempo, um vinho de guarda, e o outro um vinho que já podia ser bebido logo, estava quase pronto. É, a gente viu essa diferença realmente, o vinho de guarda, um vinho jovem, né? Isso o Merlot também me surpreendeu, realmente eu não tinha essa noção, justamente porque a gente toma normalmente um vinho tinto, toma aquele exemplar. Mas quando a gente faz esse comparativo, a riqueza mesmo do Merlot nacional é surpreendente, né? É, a comparação ela começa a te dar parâmetros, né? E normalmente os vinhos, a maioria, 90, 95% dos vinhos são para ser bebidos logo, jovens. Pouquíssimos são para guarda, né? Então são em grandes safras. Tu tem que ter uma boa matéria-prima, tu tem que ter um enólogo que saiba trabalhar aquele vinho, tu tem que ter uma tecnologia mínima na vinícola e um conhecimento, né? Mas o Merlot, sim, também pode virar um vinho de guarda. E quando a gente faz esse comparativo aí, que tá beleza, né? A gente tem referência e consegue ver do que a gente tá falando, né? Muito legal. E outra coisa também que é Fena Vinho, temos também a Fena Vinho, 50 anos de Fena Vinho. Temos daqui a pouco a Fena Champ também em Garibaldi. Queria que tu me falasse um pouquinho desses eventos especiais do vinho. É, esses eventos eles acabam movimentando a Serra e são extremamente importantes, né? Principalmente para manter viva essa cultura do vinho, porque muitas vezes embalados pelo evento, pelas festas, vem gente do Brasil todo e chegam aqui e se deparam com o vinho, né? É muito importante, ele acaba dando um subsídio assim, para essas pessoas daqui, um reconhecimento, né? Essas festas, de todo o trabalho de uma safra inteira, de um ano todo. Não é fácil fazer vinho, a gente abre uma garrafa ali e acha que é uma fórmula simples. Eu acompanho a produção de vinho assim, aqui nas vinícolas constantemente e eu vejo a bravura que é dessas pessoas. Essas festas então vêm para coroar, né, todo esse trabalho que eles fazem. Prazer te receber então no programa Cá Entre Nós, Lilian. E a gente volta então daqui a pouquinho com mais programa. Fiquem com as imagens aqui da Avaliação Nacional de Vinhos em sua Bodas de Prata agora.